dia, meu irmão e minha irmã. Entramos na 30ª semana do tempo comum, dia 25, domingo. E agora vamos então ouvir o evangelho do dia. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Proclamação do evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Sabendo os fariseus que Jesus reduzira ao silêncio os saduceus, reuniram-se e um deles, doutor da lei, fez-lhe esta pergunta para pô-lo à prova. Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Respondeu Jesus: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu espírito. Esse é o maior, o primeiro mandamento. E o segundo é semelhante a esse: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Nesses dois mandamentos se resumem toda a lei e os profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, irmão e irmã. O Senhor resume toda a lei no amor. Se nós quisermos, né, dizer como ou o que Deus é, falamos como Santo Agostinho disse: Deus é amor. E hoje Jesus é perguntado qual é o maior mandamento da lei. E Jesus diz: amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todas as tuas forças e inteligência, acima de todos os teus pensamentos, desejos, ideias, dinheiro, sucesso, prazeres. Colocar Deus sempre em primeiro lugar em nossas vidas. E também amar o próximo como nós mesmos gostaríamos de ser amados. Amar ainda como o próximo precisa ser amado, naquilo que ele está precisando. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude, que nos ilumine, que nós possamos realmente colocar Deus em primeiro lugar, mas com atitudes, né? Com uma vida santa, regrada pela palavra de Deus e fazendo para os outros aquilo que os outros hoje estão precisando que nós o fazemos, para que eles também possam ser santos assim como nós o sejamos. Vamos então agora agradecer ao Senhor por esta palavra, por este evangelho, e que nós possamos realmente amar a Deus com todo o nosso coração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Querido irmão e querida irmã, que Deus Todo-Poderoso vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.